Bem, bom dia a todos e a todas. Eu sou Cíntia Bruneta, juíza federal, secretária-geral da Infam. Queria agradecer pela presença nesse nosso evento. Vai ser um painel bem diferente do que costumamos ter aqui na Infam. Normalmente, os nossos painéis têm um conteúdo jurídico bastante acentuado. Esse painel específico vai ser sobre currículo Lattes e acervo virtual. A Infam, após a instalação do mestrado profissional, ela entrou nesse outro ramo de atuação, voltada à vida acadêmica e à pesquisa sobre o Poder Judiciário, e por isso a nossa ideia desse painel. Esse painel não é aberto apenas aos magistrados que são vinculados ao nosso programa de pós-graduação, isso é de propósito, é aberto a todos os magistrados federais e estaduais do país. E também aos servidores das escolas. A ideia da nossa escola nacional é promover cada vez mais a pesquisa acadêmica e a produção acadêmica. Então, é um grande prazer estar aqui com todos. O nosso painel de hoje vai ser dividido em duas partes. A primeira parte, que vai ser conduzida pela professora Cláudia Pato, vai falar sobre currículo Lattes. Especialmente, nós estávamos conversando agora, antes da abertura do painel. Quando a gente pensa em currículo Lattes, a gente pensa muito em produção acadêmica, em vida acadêmica. Então, todo mundo sabe como alimentar um artigo, a produção de um artigo, a produção bibliográfica em geral. Mas dentro do judiciário, especialmente com as atividades do judiciário aflorando cada vez mais, várias dúvidas existem. E se eu participar de uma comissão que culminou com uma minuta de resolução no meu tribunal? E uma reunião que teve um produto que foi utilizado para a melhoria do Poder Judiciário? Alguma comissão do CNJ? Enfim, essas são algumas dúvidas que a professora Cláudia vai tirar até para mim, né, professora? Queria Certo. agradecer aqui, antes de apresentá-la e apresentar o currículo, queria agradecer à equipe da Infam, que está aqui presente, representada especialmente pela Jaqueline Mello, que é a nossa secretária executiva. E também queria agradecer a presença do colega juiz federal João Batista Lázari, do TRF da 4ª Região, que é juiz auxiliar do Centro de Estudos Judiciários do Conselho da Justiça Federal e está sendo um grande parceiro da Infam nesse momento. Bem, para quem está na plateia, não se preocupem que os microfones estão desativados, assim como o vídeo, e tanto o vídeo quanto o microfone vão ficar desativados durante todo o evento. No final do painel, em que vai haver um momento para perguntas e respostas, as perguntas vão poder ser feitas a partir do ícone QA, Question and Answers, ou perguntas e respostas aqui, perguntas escritas. E também será possível perguntas orais, levantando a mão. Basta clicar no link levantar mão ou raise hand. Daí, nesse momento, o microfone vai ser ligado e o vídeo também, se quem estiver fazendo a pergunta permitir. Bem, a professora Cláudia, que está sendo uma grande ajuda para a Infam nesse momento e ainda vai ser mais, né, professora? É doutora em psicologia pela Universidade de Brasília, pesquisadora visitante no Applied Social Psychology Laboratory da California State University, San Marcos, e tem pós-doutorado em psicologia ambiental na mesma instituição. É professora da Faculdade de Educação da Universidade de Brasília, nos níveis de graduação e pós-graduação, mestrado e doutorado. Líder do grupo de estudos e pesquisas em educação ambiental e ecologia humana, coordenadora do Plano de Trabalho Infância e Juventude, Cultura, Território e Educação, e participa de grupos de pesquisa na área de valores humanos, educação, relação e inter-relações com comportamento ecológico, com interface das áreas de psicologia social, psicologia ambiental e educação ambiental. Professora Cláudia, novamente, seja muito bem-vinda e muito obrigada. Estamos todos ansiosos. Muito obrigada pela acolhida. Eu agradeço essa oportunidade também, agradeço o convite. Bom dia a todos e a todas aqui presentes. Espero poder compartilhar um pouco do que é o Lattes. Eu sei que, pela própria experiência, muitas pessoas têm essas dúvidas de como alimentar o Lattes da forma mais adequada. Então, espero que a gente possa aproveitar esse momento
para esclarecer as principais dúvidas e eu me coloco à disposição caso vocês tenham dúvidas adicionais. Como nós temos um público muito grande aqui, então eu tentei preparar uma apresentação trazendo os principais campos do Lattes, esclarecendo como isso se articula dentro do sistema de pós-graduação. Eu vou aqui compartilhar a tela para facilitar. Vamos ver se já estão conseguindo ver. Sim, professor. Então, ok, obrigada. Então, eu vou introduzir para vocês mais ou menos a estrutura do sistema de pós-graduação para que vocês possam compreender como o Lattes se insere nesse contexto. E, ao mesmo tempo, apresentar os principais campos. Como eu sou da área acadêmica, então e da educação, eu trouxe alguns exemplos de currículos da área do direito para que vocês possam verificar algo muito próximo da realidade que vocês têm, né? E aí estou à disposição ao final para os esclarecimentos. Então, vamos. Acho que está dando problema aqui. Pronto. Na apresentação. Então, em modo geral, a estrutura que eu preparei para a apresentação foi justamente uma breve contextualização do nosso sistema de pós-graduação, para que vocês observem que nós temos uma estrutura que é complexa e é interligada. Então, o Lattes ele se insere dentro desse contexto e ele vai repercutir conforme a alimentação que se faz dos dados na plataforma Lattes, ela pode repercutir em toda essa cadeia do processo de avaliação da pós-graduação. Então, nós temos um sistema de pós-graduação no qual, então, se insere o processo de avaliação da pós-graduação no Brasil, e dentro desse contexto se situa a área de direito, uma das grandes áreas de conhecimento dentre todas que nós temos aí atuando na pós-graduação. Depois eu vou tratar brevemente da avaliação do programa, que é feita por meio da plataforma Sucupira, que está interligada ao currículo Lattes. E aí, então, nós vamos entrar na especificidade do Lattes, que é o objeto da nossa fala hoje, tratando, então, de como o pesquisador, docente, discente, que está vinculado a um programa de pós-graduação, mas não só ele, né? Todos os profissionais hoje em dia que atuam de alguma forma, como a doutora Cíntia acabou de colocar, inclusive os magistrados, podem e devem utilizar o Lattes, porque é uma ferramenta bastante útil para facilitar a visibilidade e a organização do perfil profissional, de cada um de nós, né? Então, o último ponto que eu vou tratar vai ser justamente a especificidade do preenchimento do Lattes, cada um dos campos que a gente pode utilizar conforme a natureza da nossa atuação e da nossa produção. E, por fim, então, eu estou à disposição para responder às perguntas dos senhores e das senhoras. Então, de modo geral, nosso sistema de pós-graduação aqui no Brasil, ele tem uma estrutura mais ou menos hierarquizada e organizada da seguinte forma. Então, é canalizado pelo MEC, né? O Ministério da Educação é que é o responsável principal por todo esse processo e o credenciamento de cursos da pós-graduação, a avaliação, o recredenciamento. Então, esse é um processo acompanhado pelo Ministério da Educação e por meio da CAPES, que é a agência dedicada à educação superior. Então, a CAPES, Coordenação de Aperfeiçoamento de Pessoal de Nível Superior, é a agência, a instituição dentro do Ministério da Educação responsável por toda a educação superior e onde se insere, portanto, a pós-graduação. Dentro da CAPES, nós temos uma diretoria de avaliação, que é a diretoria
popularmente chamada de DAVE, que cuida diretamente da pós-graduação e da avaliação da pós-graduação. E a DAVE, então, é que organiza o Sistema Nacional de Pós-Graduação, que atualmente tem esse conjunto aí de programas no Brasil inteiro, totalizando, então, 7.064 cursos, entre cursos de mestrado, doutorado, acadêmicos e profissionais. Dentro desse sistema de pós-graduação, então, nós temos três colégios que são vinculados ao centro que faz a avaliação e o acompanhamento conforme as especificidades das áreas de conhecimento. No caso do direito, então, o direito está inserido na área de ciências sociais aplicadas dentro do Colégio de Humanidades, então, participando de toda a discussão que diz respeito a essa grande área do conhecimento, conforme a classificação que é dada tanto pelo Ministério da Ciência e Tecnologia, pelo CNPq, que é o responsável pelo Lattes, como pela própria CAPES, que é responsável pela pós-graduação no Brasil. A área de direito, ela então, as áreas elas são nominadas e numeradas dentro do sistema de pós-graduação, e no caso da área de direito, é a área 26, então é muito comum as pessoas se referirem ao número, ao invés de se referirem pelo nome, mas então essa é a área de vocês, a área de direito, e a área de direito, assim como todas as áreas, cada área ela tem um coordenador geral e tem um coordenador adjunto que é responsável pelo acompanhamento e a avaliação dos programas acadêmicos, e um coordenador adjunto que é responsável pelo acompanhamento e avaliação dos programas profissionais. Ao todo, no caso do direito, nós temos atualmente 109 programas, 106 cursos de mestrado acadêmico, 42 cursos de doutorado e 11 cursos de mestrado profissional. Então, esse é o retrato da área do direito no âmbito da pós-graduação no Brasil, no ano de 2021. Então, o processo de avaliação e o sistema de avaliação, ele é mais ou menos estruturado dessa forma. Então, nós temos o CTC, da Educação Superior, que é esse Conselho Técnico e Científico, que é composto pelos três colégios, a área de Ciências da Vida, a área de Ciências e Tecnologia, Ciências Exatas, Tecnologia, e a área multidisciplinar e o Colégio de Humanidades. São três grandes colégios, como eu falei. Dentro desse colégio, então, nós temos as distintas áreas que a compõem. Uma delas é a área de Ciências Sociais Aplicadas, na qual está inserido o direito. Então, esse sistema é todo acompanhado pela DAVE, em parceria com o CTC, são eles que definem a política de avaliação. Recentemente, nós passamos por um processo de mudança nos critérios de avaliação, uma proposta de avaliação mais multidimensional. Os critérios, portanto, de cada área também foram ajustados, atualizados e modificados, e isso vai repercutir ali no Lattes do pesquisador e da pesquisadora que estão diretamente envolvidos na pós-graduação, seja como docente, seja como discente da pós-graduação. Esse Lattes dos pesquisadores, ele alimenta a chamada plataforma Sucupira, que é o equivalente que nós poderíamos dizer do currículo Lattes do programa de pós-graduação. Então, todas as informações dos pesquisadores que compõem corpo docente e discente da pós-graduação de cada programa estão espelhados dentro da plataforma Sucupira. E é por meio desse Lattes dos programas, que é a Sucupira de cada programa, que a DAVE, junto com o CTC e, em particular, junto com cada área de conhecimento, avaliam, então, o programa de pós-graduação. E nós temos uma classificação
com base nos critérios que são definidos, para definir, então, qual é o nível de qualidade em que aquele programa se encontra. Então, para os programas acadêmicos, a escala vai de 1 a 7, e para os programas profissionais, vai de 1 a 5. Aqui, então, para vocês conhecerem um pouquinho o espelho da plataforma Sucupira, inclusive, se vocês tiverem interesse, vocês podem acessar. Essa parte é aberta ao público, vocês podem conhecer a avaliação, podem conhecer a área do direito, no caso, a área de vocês, quais são os critérios, os documentos e como se organizar dentro da área. Esse campo específico aqui é o que diz respeito à proposta de cursos novos. Então, esse curso de mestrado profissional em direito aqui, por exemplo, da INFAM, ele certamente passou por esse processo, então tem que preencher um formulário e colocar uma série de dados que vão ser avaliados pela área de direito, pelo Colégio de Humanidades, pelo CTC, pela DAVE, para poder credenciar ou reconhecer aquele curso. Então, aqui vocês também podem encontrar todos os cursos, inclusive isso é desejável quando as pessoas estão buscando um curso de pós-graduação, seja ele presencial ou à distância, porque também temos os cursos EAD. É muito comum a gente ver pessoas procurando os cursos e se esquecendo de olhar para ver se esse curso é credenciado. E depois esbarram lá no final que não recebem a certificação, ou essa certificação não tem validade, porque ela não está reconhecida pela CAPES e pelo MEC. Então, aqui vocês podem consultar, é aberto, quais são os cursos que são reconhecidos, que têm validade e que qual é a avaliação que eles recebem pela CAPES nesse processo todo. E aqui, então, vocês têm uma área que é só para os coordenadores da pós-graduação, que nós, então, acessamos para alimentar como cada um alimenta o seu próprio Lattes. Dentro da área de direito, então, vocês vão poder consultar os documentos específicos que dizem respeito ao perfil da área no país, o perfil da pós-graduação na área no país. Então, a gente tem um documento que é chamado documento de área, cada área tem o seu documento, e esse documento ele vai apresentar um diagnóstico da área no país naquele momento. Esse diagnóstico ele reflete o último ciclo avaliativo, cada ciclo tem em torno de, é um quadriênio, né? Então são 4 anos de avaliação, nós estamos concluindo agora uma etapa desse ciclo avaliativo, então o quadriênio se encerrou no ano de 2020. Ainda há uma questão em relação à pandemia, que atravessou todos os programas, entre tantas outras situações que nós estamos enfrentando. Então, é possível que esse ciclo avaliativo ele tenha o ano de 2021 como um ano que está sendo chamado de transição. Mas, de toda forma, esse diagnóstico ele reflete o quadriênio anterior. A partir da conclusão desse ciclo, vocês vão poder acompanhar um documento atualizado da área de direito que vai refletir os 4 últimos anos de produção e de atuação dos programas de pós-graduação na área. Então, esse documento, além de apresentar um diagnóstico, ele vai apresentar as principais características, a distribuição, por exemplo, em termos regionais, onde tem mais predominância de um curso de pós-graduação que seja acadêmico, a lacuna de um curso, qual é a principal tendência, se há uma tendência de serem cursos mais privados ou públicos, se há uma tendência de ter só mestrado ou mestrado e doutorado. Então, a partir desse retrato, a área
planeja o futuro para poder ter a sua consolidação, a sua expansão, o seu fortalecimento, né? O seu crescimento. Então, esse documento é recomendável à leitura para as pessoas que estão inseridas na área de direito e que buscam essa inserção acadêmica na pós-graduação, porque ele é um documento orientador de todo o sistema da pós-graduação na área. Com base nesse documento, no diagnóstico e nas características, e também naqueles critérios de avaliação que o Colégio de Humanidades, dentro do CTC, junto com a DAVE, definem, então a área de direito, o seu coordenador principal e os coordenadores adjuntos, eles definem as especificidades daqueles critérios macro para a área de direito. E a partir daí, então, isso é praticado e acompanhado por todos os programas no Brasil. Então, essa ficha de avaliação, como eu falei, ela mudou recentemente. O próprio sistema ele mudou porque ele veio de um processo que era mais analógico, alimentado em papel, para essa plataforma que se inspira na plataforma Lattes para fazer o equivalente no âmbito do programa. Então, essa ficha de avaliação, ela vai trazer os critérios e os pesos de cada critério de avaliação dos programas dentro daquela área. Cada área tem a sua especificidade e a sua definição. Então, o que vale para a área de direito, por exemplo, não vale para a minha área, que é a área da educação, e vice-versa. Então, e além disso, nós temos diferenças de pesos e de critérios conforme a natureza do programa. Se o programa é acadêmico, ele tem um peso maior na parte de internacionalização e na parte da pesquisa. Se o processo, o programa, perdão, ele é profissional, o peso maior é na área do impacto na sociedade e da produção técnica desse programa. Então, os três grandes campos dessa ficha de avaliação, os três principais, né, critérios pelos quais todos os programas, independente da área, são avaliados, são esses três aqui: o programa em si mesmo, ou seja, qual é a natureza do programa, qual é a proposta, qual é o currículo do programa e etc. A formação, então, quantos discentes e a qualidade das dissertações e teses quando tem o doutorado que são produzidas pelo programa, o tempo de conclusão do curso, porque o tempo ele é contado em meses e é regulado pela CAPES, que definiu que uma duração de mestrado tem 24 meses e de doutorado tem 48 meses. Então, aqui no critério de formação, se o mestrado durou mais do que 24 meses, começa a pesar negativamente para o programa na sua avaliação, porque espera-se que o programa consiga produzir uma formação capaz de que os discentes concluam o seu curso dentro do prazo regular ou até antecipem. Então, se puderem antecipar, melhor ainda, porque na média de avaliação o programa acaba sendo beneficiado. Mas claro que antecipar com qualidade e defender com qualidade, porque a avaliação não é só quantitativa, ela é qualitativa. Então, o produto que é produzido, ele também é mensurado e é nesse critério de formação. A qualidade também do perfil do corpo docente. Então, se tem um corpo docente com todos doutores, e com estágios de pós-doutorado e com atuação internacional, quanto mais esse perfil é qualificado, mais ele qualifica o programa. E a produção docente também, ela vai qualificar cada vez mais o programa. A avaliação, ela é um aspecto que não serve apenas para ranquear os programas em termos de Sistema Nacional de Pós-Graduação, mas é com base nesse sistema de avaliação que o MEC e a CAPES decidem
Por exemplo, sobre apoio financeiro, sobre recredenciamento, sobre cota de bolsas de estudos para cada programa. Então, é diretamente proporcional à avaliação que o programa recebe, o investimento que é feito nesse programa também. De um lado, o investimento de recursos públicos vindo do Ministério da Educação via CAPES. De outro, e também do CNPq, e de outro lado, a possibilidade de também a concorrer a agências de fomentos e apoios internacionais aumenta quando a avaliação do programa é maior e mais qualificada. Então, vocês podem observar que é um processo complexo que vai chegar lá na ponta, no currículo Lattes de cada pesquisador que está envolvido nesse programa e nesse sistema. Aqui eu destaquei particularmente o impacto na sociedade, porque esse é o campo que mais é avaliado, tem um peso maior para os programas profissionais. Então, no caso aqui, o programa de mestrado profissional da Infa. Especificamente, vocês podem observar aqui quais são os três critérios básicos que são mensurados para esse grande aspecto do impacto na sociedade. É o impacto e o caráter inovador da produção intelectual em função da natureza do programa. Então, aqui vocês podem observar que há um peso maior para os programas que são profissionais em relação ao acadêmico. O impacto econômico, social e cultural do programa também há um peso maior para os programas profissionais. Por sua vez, a internacionalização e a inserção local, regional, nacional, assim como a visibilidade do programa, tem um peso maior para os programas acadêmicos. Então, aqui é aquela parte onde os programas, por exemplo, são solidários e nós temos mestrado interinstitucional fazendo, então, a formação de profissionais que já estão na instituição parceira e não tem ainda o nível de pós-graduação, ou um doutorado interinstitucional, onde nós vamos qualificar e formar os doutores de um corpo docente de uma instituição parceira, para que, por sua vez, esse corpo docente possa formar a sua comunidade no seu entorno. Então, isso é um peso maior para os programas acadêmicos, mas também é avaliado para os programas profissionais. Então, especificamente no item de impacto e inovação, para vocês entenderem qual é como é que isso é tratado e avaliado do ponto de vista quantitativo e qualitativo para a área do direito em particular, que é o caso de vocês aqui. Então, esse impacto ele é mensurado pela produção bibliográfica, tecnológica e técnica que é produzida pelos discentes e docentes de cada programa. E vocês podem observar que esse critério ele tem 90% de peso sobre a avaliação de um programa. E isso é mensurado por meio da análise individual de produção de cada discente e docente que compõe aquele programa. Além disso, uma análise do conjunto dessa produção indicada. Isso aqui, no caso, então, as coordenações dos programas de pós-graduação, elas puxam, extraem as informações do Lattes de cada discente e docente que compõe aquele programa, e a partir, então, de critérios que já mensuram e avaliam o impacto da produção por meio de citações daquela obra por outros autores em outras produções, por meio de apoio financeiro, entre outros aspectos, e colocam aqueles que são mais avaliados como o conjunto de produção mais qualificada para destacar como o programa tem, então, promovido o seu impacto e sido inovador no campo, na sua área, no seu campo de atuação, em relação, então, à pós-graduação e à produção de conhecimento e a contribuição para a sociedade de forma geral. O outro campo, então, que vai especificar essa avaliação de impacto e inovação,
que tem um peso bem menor, de 10%, é justamente a forma de reconhecimento dessa inovação no âmbito da produção intelectual do programa, que é mensurada por meio das produções individuais de cada discente docente, como eu já mencionei. Então, se aquele trabalho recebeu um prêmio e teve um reconhecimento de sociedades científicas ou profissionais, sejam elas nacionais ou internacionais, isso valoriza não, e qualifica não só o pesquisador em si mesmo, como também o próprio programa ao qual ele está vinculado. Então, para vocês observarem, aqui a gente já faz uma articulação com o Lattes, porque como é que o sistema de avaliação vai identificar que isso está ocorrendo no plano dos programas de pós-graduação do Brasil, por meio das informações que cada um de nós coloca no seu próprio Lattes. Então, o Lattes ele é interligado com a Sucupira e, por meio da importação de dados do Lattes, de cada pesquisador e pesquisadora vinculada ao programa de pós-graduação, a Sucupira do programa, então, pode capturar esses dados e fornecer esses dados para o sistema de avaliação da pós-graduação. Então, vamos entrar aqui na especificidade do próprio Lattes. Deixa eu tomar uma aguinha aqui, por favor. Desculpem. Então, para quem já está familiarizado, essa é a plataforma Lattes. Nós temos aqui também uma série de informações que estão disponíveis ao público de forma geral, inclusive muitos pesquisadores usam essa base de dados para poder fazer pesquisas com fontes secundárias. Ela acabou se tornando uma grande fonte de referência, como eu falei no início, para ter acesso aos pesquisadores, não só brasileiros, mas estrangeiros também, porque ela permite o cadastramento de pesquisadores estrangeiros, e agora com essa valorização e essa disseminação da internacionalização, que tem sido um investimento da política de pós-graduação no país, e sobretudo para os programas acadêmicos, cada vez mais a gente tem na nossa base de dados pesquisadores estrangeiros, sendo então colocados aqui no nosso Lattes. Então, por meio desse Lattes, por exemplo, editores de revistas ou coordenadores de agências de fomento, de comissões profissionais, costumam fazer consultas para poder identificar quem é o pesquisador que tem um perfil na área de interesse para determinada função ou determinada atribuição que está sendo demandada naquele espaço, naquele local. Então, ela é uma fonte de consulta dos pesquisadores das áreas das atuações específicas no campo da pós-graduação, mas não só da pós-graduação, porque o Lattes acabou tomando um vulto bem maior do que o inicialmente previsto. Então, hoje nós temos estudantes de graduação, estudantes de ensino médio, já vinculados à plataforma Lattes como pesquisadores. O próprio Programa de Ciência Sem Fronteira e de Expansão da Ciência para a Educação Básica acaba incentivando e promovendo o cadastro do currículo Lattes desses pesquisadores. Então, não é restrito à pós-graduação, é para produção de conhecimento e perfil de pesquisadores de modo geral. Então, nós temos aqui no nosso menu principal o acesso direto. Vocês podem fazer uma busca de currículo, que é o que os profissionais costumam fazer quando precisam de um perfil de um pesquisador em determinada área. Pode ser consultado aqui, ou quando querem saber o perfil de um determinado profissional. Então, a gente faz a busca no currículo pelo nome, tanto pode ser pela titulação, quanto por outros filtros que podem ser alimentados. Aqui no campo de atualização é o que nós usamos para alimentar o nosso próprio Lattes. É um campus individual, então outras pessoas não têm acesso a esse perfil.
Aqui vocês podem, então, cadastrar um novo currículo. Como eu coloquei, não é obrigatório ter o Lattes, mas se você não tem o Lattes, você acaba sendo excluído dos processos e dos sistemas. Hoje em dia, para se fazer um concurso público, para se participar de um processo de seletivo, de apoio financeiro a projetos de pesquisa e até mesmo para uma publicação, e principalmente para concorrer a cargos, por exemplo, na pós-graduação ou para agências de fomento e de apoios de cooperação interinstitucional e inclusive internacional. Você não consegue fazer isso se você não tiver o currículo Lattes. Além disso, que ele esteja atualizado. Eu vou ilustrar aqui um exemplo que eu, como coordenadora, há algum tempo eu esbarrei com o currículo Lattes de uma pessoa que constava apenas os dados de identificação, e a última vez que essa pessoa tinha feito a atualização do seu currículo Lattes, porque essa informação aparece no próprio currículo, tinha sido 20 anos atrás. Então, mais ou menos 20 anos atrás. Então, certamente essa pessoa criou o seu Lattes e nunca mais, né, usou o Lattes para nada. E essa pessoa estava sendo colocada como parte da equipe de um projeto que foi submetido à apreciação na Universidade de Brasília. Então, não é possível, isso não é aceito, é rejeitado se a pessoa não tem o currículo Lattes atualizado, que mostre o perfil de atuação e inserção profissional, ela não é aceita. Então, isso é muito importante que a gente, desde de agora, né, tenha clareza e procure ter esse hábito de alimentar sistematicamente, periodicamente, o nosso currículo. A atualização, ela muitas vezes ela é exigida pelas próprias situações que nós enfrentamos. Se é um processo seletivo, por exemplo, as agências costumam exigir no mínimo 3 meses de atualização. Então, se tiver 3 meses após, já não é aceito. Então, esse é um cuidado que o pesquisador precisa ter. Então, aqui eu trouxe um exemplo para ilustrar para vocês do currículo do coordenador da área de direito na CAPES. Então, é o professor doutor Otávio Luiz Rodrigues Júnior, que então está lá na Universidade de São Paulo. Aqui vocês vão observar, a gente tem acesso, é um currículo público, pela busca de currículos. Se vocês colocarem o nome do professor, vocês vão conseguir acessar essas mesmas informações. E aí vocês podem ver que todo o currículo Lattes, na página de abertura, ele traz o endereço. É muito comum quando nós somos contratados ou convidados para participar de qualquer situação profissional que se peça o endereço do nosso currículo Lattes, então é esse endereço aqui também destacado, e é desejável que a gente tenha sempre uma informação de abertura no nosso currículo Lattes que destaque o que nós estamos fazendo no momento, qual é a nossa inserção profissional, e ao mesmo tempo algumas informações que podem mostrar a abrangência da nossa atuação e da nossa qualificação profissional. Então, aqui vocês têm uma informação bem objetiva, direta, mas que mostra a qualificação do coordenador de área da CAPES. E aqui embaixo vocês vão ter, além da informação do Lattes, a informação do ORCID. Então, para quem é pesquisador, já está inserido no mundo acadêmico, já provavelmente já está mais familiarizado, mas vocês vão observar que no mundo acadêmico, com a migração, inclusive, dos sistemas analógicos para os sistemas digitais, nós estamos vinculados a várias plataformas, e essas plataformas são interligadas. Então, com esse braço da internacionalização, cada vez mais forte e incentivado na pós-graduação,
além do Lattes, passa a ser exigido do pesquisador esse ORCID, porque o Lattes ele é uma fonte de consulta nacional, mas os pesquisadores que estão inseridos num ambiente de internacional, de uma rede de pesquisa internacional e de produção internacional, o Lattes não significa nada. Então, eles vão ser demandados a informar a sua plataforma do ORCID, que é uma espécie de Lattes internacional. O Lattes já importa os dados do ORCID e vice-versa. Então, nós temos a possibilidade de sincronizar essas duas plataformas e alimentar os dados ou de fazer manualmente, conforme o caso. No caso do ORCID, interessa mais a produção técnica e bibliográfica do que as demais atuações, mas é um perfil como o Lattes para o público internacional de pesquisador. Aqui, então, eu trago um exemplo de dentro, porque, como eu falei, o Lattes só permite que a gente acesse a base de dados editável. Se nós somos os próprios autores, né, os interessados, porque o acesso é pelo CPF e a senha. Então, aqui eu trago um exemplo do meu, que eu sou da área de educação, como os senhores já sabem, e aqui, então, para vocês poderem verificar as principais informações que nós precisamos alimentar ou que nós temos disponíveis dentro do nosso currículo Lattes. Então, essa barra de tarefas em cima, nós temos os dados gerais, formação, atuação, então são os campos específicos que eu vou mostrar em seguida. Além disso, nós temos informação que está aqui na parte de cima, toda vez que nós fazemos uma atualização, isso aqui está proposital, meu currículo Lattes já foi recentemente atualizado, mas eu deixei para vocês observarem que a última atualização aparece aqui, e essa informação ela é cobrada por determinadas agências de fomento ou processos seletivos quando nós estamos concorrendo a alguma vaga ou algum apoio. A última publicação, então, eu atualizo, uma questão é eu atualizar, outra coisa é eu enviar para o CNPq. Muito comum as pessoas atualizarem e esquecem de enviar. Então, enquanto não é enviado, ele não entra na base de dados disponível ao público. Então, a gente não pode, né, fornecer informações mais recentes e atualizadas. Além disso, a plataforma ela foi atualizada também, e nós vamos poder cadastrar os coautores para que o sistema possa sincronizar e já identificar as parcerias e as redes de colaboração. E aqui, então, nós temos um menu rápido de acesso, por exemplo, às redes de colaboração, informações específicas de atuação profissional e assim por diante. E quando nós precisamos, por exemplo, enviar uma cópia do nosso currículo para qualquer situação que nós estejamos sendo demandados, então a gente tem a opção de pedir aqui a impressão do currículo e fazer a impressão conforme o que está sendo exigido para a situação que eu estou enfrentando. Então, eu posso imprimir um currículo mais simplificado ou de produção bibliográfica ou produção técnica, atuação profissional, pode ser algo personalizado que considere só os últimos 2 anos. No caso da pesquisa, a gente costuma considerar os últimos 5 anos, então a produção bibliográfica e técnica dos últimos 5 anos do pesquisador e assim por diante. Então, deixa eu ver aqui, agora sim, tá? Então, aqui vocês têm especificamente os campos do
do Lattes. Então, eu destaquei aqui para ilustrar, dentro daquele menu de dados gerais, cada vez que a gente clica em um desses campos, abre uma nova janela com as especificidades daquele campo. Então, nos dados gerais, nós vamos colocar a nossa identificação, então, é o nosso nome, a nossa filiação institucional e assim por diante, endereço profissional. Os idiomas que nós dominamos, e aí tem um campo para dizer se, em termos da fluência verbal, de escuta e de escrita, prêmios e títulos, aquele texto, resumo inicial, que é colocado na abertura do nosso currículo, e outras informações que forem consideradas relevantes, que vocês queiram destacar e valorizar para que seja visível a todas as pessoas que tenham que consultem o currículo de vocês. Em particular, eu destaquei aí os prêmios e títulos, lembrando que no caso do mestrado profissional e até do doutorado profissional, os prêmios e títulos têm o maior impacto, porque são aqueles que vão mensurar o critério de impacto do programa na sociedade. Então, se o seu trabalho foi premiado, se o seu trabalho, se você recebeu algum título, honra ao mérito, ou coisas desse tipo, equivalentes, você vai alimentar nesse campo de prêmios e títulos. No campo da formação, então, é o espaço onde se coloca a formação acadêmica e a titulação. Por exemplo, mestrado profissional em andamento. E aí, quando você clica aí, você vai ser solicitado a dar as informações básicas e específicas. Qual é a instituição onde você está realizando o seu curso? Quem é o seu orientador ou a sua orientadora? Qual é o título do seu trabalho, e qual foi o ano de entrada naquele curso? Lembrando que, se você entrou, por exemplo, em 2019, você tem que concluir em 2021, contando os 24 meses no caso do mestrado. Então, daqui também se pode observar. Enquanto você não conclui, não tem a defesa e não tem, portanto, a aprovação na defesa daquele trabalho e não recebe o título de mestre, você não tem a conclusão daquele curso. Então, não há a titulação. Então, quando a gente entra na formação acadêmica, a gente pode observar que está lá, curso em andamento. E se a gente vê que a pessoa entrou, por exemplo, em 2017 no mestrado e está em andamento, não foi concluído, ele já extrapolou em muito tempo de permanência que é pensado para o mestrado. Então, ou ele se esqueceu de alimentar o Lattes dele, dando baixa naquela titulação, concluindo aquele curso, informando que ele já defendeu a dissertação ou a tese, conforme o caso, ou então ele simplesmente ainda está fazendo um curso que era para durar 24 meses. Nós não temos como identificar qual é a situação, por isso é de responsabilidade de cada pesquisador e pesquisadora manter o seu currículo atualizado, porque o Lattes é que vai dar essa informação. Se você cumpriu ou não cumpriu os prazos, as metas e qual é a sua qualificação profissional. Então, aqui no caso específico, né, para quem está fazendo o curso, mestrado ou doutorado, é desejável que desde já vocês já tenham colocado, mesmo que tenham ingressado agora, hoje, então, curso de mestrado em andamento, 2021, e aí vai, né, alimentar com as demais informações. Esse outro campo do pós-doutorado ou livre-docência, que são equivalentes, né, nomenclaturas distintas para se referir à mesma natureza de atividade. Então, são aquelas atividades que nós fazemos pós-titulação e que são alimentadas nesse campo.
Além disso, há um espaço para se colocar a formação complementar. Por exemplo, fez um curso específico sobre a sua área de atuação. Ele não é um curso é um curso de extensão, é um curso de aperfeiçoamento, ou é um curso de línguas, né? Para o idioma, por exemplo, inglês, para ter mais fluência em inglês. Então, um curso de escrita acadêmica, todo esse tipo de formação complementar, ele vai entrar aí em formação complementar para qualificar ainda mais o seu perfil profissional e acadêmico. Quando a gente vai para o campo da atuação, então aqui vocês podem observar que nós temos também uma diversidade de campos específicos que vão compor esse perfil de atuação. E, por sua vez, quando a gente clica em cada um desses campos, ele abre outros campos específicos dentro da atuação profissional para que nós possamos alimentar. Por exemplo, no campo de quem é professor, que está atuando na docência, no ensino superior, como é o meu caso, na pós-graduação. Então, eu atuo na graduação, no mestrado e no doutorado. Então, eu coloco ali a atuação profissional, aí tem um campo específico que permite que eu diga que eu tenho disciplinas, por exemplo, de psicologia social aplicada à educação, ministrada na educação, no nível de graduação, disciplina de psicologia ambiental ministrada na psicologia, no campo da pós-graduação e assim por diante. Além disso, a atuação profissional também permite colocar os cargos de gestão, então, coordenador de pós-graduação, membro titular do comitê assessor da CAPES, coisas desse tipo. Então, é nessa atuação profissional que se coloca, né, a informação específica para cada um dos campos de atuação que nós temos. Tem a linha de pesquisa, o corpo editorial. Então, existem pessoas que fazem parte de corpo editorial de editoras ou de revistas, científicas ou profissionais, comitê de assessoramento, revisor de periódico, que são aqueles pareceristas ad hoc que fazem análise de artigos que são submetidos à publicação dentro da área. E aqui que eu falei que muitas vezes esses periódicos buscam na base do Lattes a informação para ver quem é especialista no tema que aquele artigo está tratando, para convidá-los a então fazer o parecer ad hoc para aquele artigo. Revisor de agência de projetos de fomento, né? Então, agência de fomento, então, as fundações de pesquisa regionais, locais, as próprias nacionais e internacionais, elas usam, né, essa fonte de informação para consultar e convidar os pesquisadores, e quando a gente participa desses comitês, a gente coloca, então, aí nesse espaço. E as áreas de atuação, por exemplo, no meu caso, eu atuo na área de educação ambiental, na área de psicologia ambiental, na área de psicologia social e psicologia do desenvolvimento, metodologias de pesquisa. Todas essas áreas colocando aqui ajudam a compor melhor o nosso perfil profissional. Então, na área do direito, atua na área do direito privado, do direito público e assim por diante. Então, essa é o espaço, né, para poder informar especificamente esses campos de atuação. No menu dos projetos, então, nós vamos colocar os projetos de pesquisa, os projetos de desenvolvimento tecnológico, os projetos de extensão. Projetos de extensão são aqueles que estão, então, voltados à comunidade, eles são abertos ao público, eles não são específicos daquele, espaço institucional acadêmico. Os projetos de ensino também e outros tipos de projetos, porque a ideia é abrigar a diversidade do campo de atuação de todas as áreas do conhecimento dentro da produção de conhecimento e do espaço acadêmico. Bom, aqui então eu trouxe alguns exemplos. Esse aqui é um exemplo do currículo do professor que é coordenador da área de educação
Oh, perdão, do direito da CAPES. Então, vejam que os prêmios e títulos que ele recebeu estão aqui colocados, mas vocês podem observar que o último prêmio que ele recebeu foi em 96, então aqui conta para o perfil profissional dele, mas em termos de impacto da avaliação recente, esse aspecto não vai contar, porque já tem mais do que 4 anos, e o ciclo avaliativo considera os últimos 4 anos dessa produção. A linha de pesquisa, por exemplo, esse professor tem a linha de pesquisa na área de direito privado comparado, contemporâneo e reforma legislativa, e dentro dessa linha de pesquisa, então, é hierárquico, né? Dentro de um campo maior de investigação ao qual o pesquisador se dedica, então, os projetos de pesquisa são cadastrados. Quando os projetos, e aqui vale a mesma informação para a questão da titulação que eu fiz no início. Quando os projetos de pesquisa estão em andamento, não importa tanto o ano em que eles foram iniciados, mas se ele ainda continua ali como atual, significa que é um projeto que está em continuidade, a não ser que o pesquisador se esqueça de alimentar, atualizando o seu Lattes, informando que aquele projeto já foi concluído. Então, aqui é um campo muito importante para os alunos da pós-graduação fazerem a observação, porque o campo de projeto de pesquisa do orientador tem que espelhar o do projeto de pesquisa do orientando. Então, essas informações são cruzadas lá pela plataforma Sucupira e vão informar, por exemplo, a consistência e a articulação que existe entre o projeto individual do discente orientando do programa de pós-graduação com o projeto macro que é desenvolvido pelo orientador, pesquisador, que está ali, então, atuando como docente naquele programa. Então, é muito importante vocês abrirem o Lattes dos orientadores de vocês, para quem está atuando na pós-graduação e está inserido dentro de um projeto de pesquisa, verem qual é o título do projeto, qual foi o ano que ele começou. É a descrição do projeto, quem são os integrantes, o coordenador. Então, nem sempre o coordenador é o seu orientador, ele pode ser membro da equipe, ter um outro coordenador, mas é importante que então você coloque, ao mesmo tempo que o seu orientador tem que te colocar como integrante, você tem que colocar como parte desse projeto no seu Lattes, porque eles têm que estar sincronizados. Então, aqui fica como ilustração para vocês estarem atentos ao Lattes de vocês. Dentro da nossa produção, esse é o campo, né, mais central, digamos assim, da atuação acadêmica dos pesquisadores. É o que a gente mais faz, está aqui inserido na produção bibliográfica e na produção técnica, sobretudo no, na área do direito ou na área da educação. As pessoas que estão atuando na área de artes, né, já então entram nesse campo da outra produção, que vai mais para questão artística e cultural, conforme as suas especificidades. Então, aqui nós temos uma visão geral, né, dos campos. Se vocês clicarem lá em produção, vão abrir esses três campos específicos. E aí eu trouxe um exemplo aqui de dentro, né, do meu próprio lado, para vocês verem. Esse é o campo mais valorizado pela avaliação da pós-graduação. É a produção de artigos completos em periódicos. E como eu falei, como agora o que é mais valorizado é a internacionalização, e quanto mais internacionalizado o programa estiver, mais ele vai ser valorizado e qualificado, a produção internacional também é mais valorizada. Então, se a produção está em língua estrangeira e tem um periódico que é mais bem avaliado no ranking dos periódicos, essa produção é mais bem avaliada.
Essa produção ela é importada diretamente lá para Sucupira e sincronizada sem nenhuma necessidade de fazer qualquer acréscimo de informações. Quando vocês vão, então, se tiveram um artigo publicado em algum periódico, vocês vão abrir aquele campo artigo completo publicado em periódico, e aí vocês vão encontrar essa janela aqui, tá? Então, observem que não se pode colocar aqui artigos que estão sendo submetidos ainda, que vocês não têm ainda a confirmação de que eles foram aceitos, como também não se pode colocar os artigos que foram submetidos, já passaram pela avaliação dos pares, lá pelos pareceristas ad hocs, pela comissão editorial e já receberam o aceite da publicação. Então, são etapas dentro do processo de submissão. Aqui a gente só coloca aquele que você recebeu o aceite do editor do periódico, informando que seu artigo foi aceito para publicação e será publicado, está publicado no número X. Hoje em dia, com a questão eletrônica, praticamente a gente não tem mais a versão impressa desses periódicos, eles estão todos disponíveis online, alguns sob assinatura e outros de livre acesso ao público. Então, o pesquisador, ele pode e deve colocar aqui qual é a ordem de importância que ele atribui à sua produção. Aqui não importa tanto o ano em que foi publicado, mas é o impacto daquela publicação no campo científico, acadêmico, profissional em que ele atua. Então, aqui vocês têm, né, um espelho da minha. Toda vez que vocês forem colocar alguma informação, vocês vão clicar aqui na janelinha verde, incluir novo item, e aí vai abrir uma janela que vai pedir as informações básicas, né? Qual é o título do periódico, esse DOI, que é aquele código de acesso à parte eletrônica das informações do periódico, porque ele já faz a importação direta, o periódico, o ano de publicação e assim por diante, né? Quando a gente tem um artigo que foi aceito para publicação, mas ainda não está publicado, a gente coloca nesse campo aqui. Então, eu trouxe um exemplo recente de três produções minhas, sendo que duas delas já estão publicadas, então o meu lápis já foi atualizado, mas eu trouxe aqui para vocês verem como a gente alimenta. Não é, então, naquela janela, porque ele ainda não está publicado, mas ele já foi aceito para publicação. Então, eu coloco aqui, aqui eu vou ter as informações básicas daquele periódico onde o artigo foi aceito para ser publicado. Vou estimar o ano em que ele será publicado, porque isso é informado para o autor na hora que a decisão editorial é informada. E ó, só vai faltar o periódico mesmo, o volume e a série do periódico e os números da página para que eu possa colocar como uma publicação já concretizada. Então, é muito fácil a gente, quando a gente mantém o nosso Lattes atualizado, e se a gente já submeteu um artigo à publicação, ele já foi aceito, se a gente já alimenta o Lattes, na hora que ele foi publicado, aquele ORCID e o DOI da publicação já chegam no seu e-mail e aí eles pedem para você sincronizar e já abrem diretamente o currículo Lattes. E aí você só vai preencher aquele campo específico, vai salvar como uma publicação já realizada e vai alimentar com a informação específica de qual foi o periódico, a série em que, porque às vezes é uma série, tem séries 1, 2, 3 e assim por diante, em continuidade, e vai dizer qual foi a página inicial e a página final do seu periódico. Muitas pessoas se confundem na questão aqui da página e aí travam, não conseguem atualizar o Lattes, porque com os periódicos eletrônicos não tem mais aquela sequência direta. Nas versões impressas, então, o primeiro artigo daquele volume, ele vai, por exemplo, da página 5 até a 20, o artigo subsequente ia da página 21 a 40, por exemplo. Hoje não, ela vai de 1
todo artigo começa com a página 1 e termina com a última página em função do tamanho do artigo. Então, as pessoas às vezes se confundem. Ah, mas qual é a página que eu vou colocar? É de 1 até 10, de 1 até 15. É o tamanho do seu artigo e não ele em relação ao número da revista em que ele foi publicado. Essa é a diferença entre as produções impressas e as produções eletrônicas. Eu não sei como é que está o meu tempo aqui, se vocês quiserem me sinalizar também, eu estou aqui, Professora, né? a gente já passou um tempinho do tempo, tem algumas perguntas também. Então, se a senhora já quiser ir finalizando. Ah, perfeito. Então, deixa eu avançar aqui. Que bom que você falou, porque como eu estou com a tela aqui inteira, eu fiquei sem o Sim, claro. cronômetro aqui aparecendo. Então, o mesmo se aplica a livros e capítulos. Aqui alguns exemplos para produção técnica, por exemplo, assessoria, consultoria, que é da coordenadora adjunta do mestrado dos programas profissionais na área de direito na CAPES, alguns exemplos. Então, de inovação como programas de computador sem registros, trabalhos técnicos, sempre que nós formos atualizar, vai ter essa informação aí para incluir novo item, e aí abre a planilha específica. Aqui eu coloco um exemplo de dados específicos para alimentar a plataforma. Demais tipos de produções, por exemplo, se você ministrou um curso de pós-graduação lato sensu, se você desenvolveu algum material técnico, então você pode também colocar aqui, se você não encontrou nenhuma informação específica. Se aquilo trata de inovação, você valoriza isso no campo específico, isso é mais importante para os profissionais. Participação em eventos, a mesma coisa. Organização de eventos, orientações e supervisões em andamento. Então, aqui, por exemplo, né, mestrado, doutorado, graduação. Quanto mais a gente mostra articulação e inserção entre os diversos níveis de ensino, mais isso também qualifica o programa e o impacto que ele tem na sociedade. Participação em comissões julgadoras, então, aqui, por exemplo, avaliação de cursos e outros. E então, para finalizar, só lembrando que é muito importante deixar o currículo sempre atualizado, após cada atividade que é desempenhada. A gente deve ter esse hábito de logo alimentar para não deixar acumular, senão as pessoas podem esquecer. Aqui as bases de cadastro internacionais que são vinculadas ao Lattes, para quem já tem essa inserção profissional internacional. E eu agradeço e peço desculpas por ter extrapolado um pouquinho o tempo e estou à disposição. Imagina, professora, muito obrigada pela exposição. Nós temos, de fato, algumas perguntas aqui. A senhora prefere fazer em bloco, né, as perguntas? Eu estou à disposição, pode ser em bloco, até para otimizar o tempo, ou dependendo da natureza da pergunta, pode ser que outras pessoas se sintam contempladas, aí fica a critério de vocês. Nós temos algumas perguntas por escrito aqui, temos dois pedidos de perguntas orais. Eu vou fazer as perguntas por escrito para ver se. E daí depois, se a senhora quiser responder logo, pode responder, senão nós fazemos em bloco mesmo. Pergunta da colega Leda, ela pergunta sobre as decisões judiciais, em especial as reiteradas, que muitas vezes provocam importantes atualizações legislativas, causando um impacto na sociedade significativo. Ela pergunta se tem como organizar, documentar e apropriar esse resultado ao programa, certo? Pergunta da colega Renata Xavier. O prêmio para entrar no currículo deve ser nominal ao pesquisador, porque ela trabalhava em uma vara que recebeu um prêmio do CNJ. Tem como ela colocar isso no currículo como parte da unidade? Uma outra pergunta aqui, daí depois eu passo para a senhora e volto para as perguntas seguintes. Um colega disse que não encontrou espaço para inserir pós-graduação lato sensu no Lattes. Eu, salvo engano, eu vi esse espaço, mas eu vou passar a pergunta para a senhora também.
E também uma pergunta que não sabe como incluir o número do ORCID, de uma colega, Cláudia Vieira Maciel de Souza. Ok, bom, deixa eu ver se eu consigo lembrar de todas as perguntas para responder. Primeira das decisões judiciais. Sim, decisões judiciais, então a gente pode cobrir por vários campos, né? Então, o trabalho técnico em si mesmo pode entrar em outros trabalhos técnicos ou outras produções técnicas, se não tiver exatamente a especificidade dessa atuação naqueles campos que já são, prontos do Lattes. Pode entrar também naquele campo de atuação, quando a gente coloca lá a atuação profissional, e depois você faz a articulação entre um e outro, mostrando, inclusive, né, por exemplo, na página inicial do seu Lattes, se essas decisões, você foi responsável por essas decisões e elas tiveram um impacto, você pode valorizar isso também na abertura do seu Lattes, né, de autoria de um trabalho que tem essa repercussão, essa envergadura. E tem a possibilidade de colocar também, se é uma decisão que faz parte de uma situação específica, aí eu estou falando como leiga, porque eu não sou da área jurídica, mas se foi parte de uma comissão ou de uma organização, em cima de um foco específico, você pode colocar naquela participação em comissões julgadoras ou avaliadoras, e aí colocar a natureza específica daquela atuação. Então, você pode, às vezes as pessoas se confundem também e ficam em dúvida se elas podem colocar a mesma informação em mais de um campo. Podem, tá? Porque aí você pode reforçar e especificar o que é de cada ponto em cada aspecto e domínio daquele campo do Lattes. Eu não sei se fica claro assim, mas essas decisões. Então, é um trabalho técnico, é um trabalho que tem uma repercussão, você valoriza isso na sua atuação profissional. E o resultado, ele também, para o programa, ele aparece na hora que você alimenta a parte qualitativa, informando aos coordenadores para eles ressaltarem na avaliação qualitativa que aquela decisão teve uma repercussão e um impacto X, né, que é possível mensurar por meio de determinados produtos. Em relação à outra pergunta é Questão da do prêmio prêmios. para O vara ou prêmio quando não para o juiz. é do pesquisador, mas o pesquisador, a vara. Então, você pode colocar como existe essa possibilidade. Você é parte da vara, está lá na atuação profissional, que você é parte daquela comissão ou daquela equipe, aí você vai associar o prêmio àquela natureza daquela atuação que você tem no seu campo profissional. Então, você pode colocar, então, prêmio de mérito, honra ao mérito, o que seja, da vara, tal, tal, que já vai ser articulada a vara em que você já diz que atua como atuação profissional específica. Professora, tem algumas dúvidas com relação, não é ORCID, né? Eu falei ORCID, mas eu me lembro que a senhora falou que é ORCAID, né? Algo do gênero. Ah, mas em português, desculpa, a gente fala ORCID também. Sobre a sincronização com Lattes, onde inserir, eu vi que algumas perguntas se repetiram nesse sentido. Tá. Se vocês entram, buscam ORCID ou ORCID, não tem problema. No Google mesmo, vocês vão ter o acesso a essa plataforma. Se vocês ainda não fizeram o cadastro, então vocês vão ter que fazer o cadastro, aí eles vão gerar um número para vocês, que é aquele número que vai aparecer, porque você vai colocar no seu Lattes. O Lattes permite também, para quem já tem o Lattes, é só colocar seu ORCID. Se não, você não tem ainda o Lattes, você pode criar o Lattes a partir do seu ORCID. Ele também te permite fazer essa sincronia, mas você precisa ter o ORCID. Então, quem não tem ainda tem que criar o seu, e aí vai alimentar que as informações são básicas, praticamente as mesmas que são solicitadas no Lattes,
E você vai ter, então, esse número, esse endereço, que é o que vai ser a sua identidade. Inclusive, atualmente, os pesquisadores, quando fazem assinatura de documentos, já colocam sempre o Work ID, porque ele é a identidade institucional e de pesquisador. Obrigada, professora. Eu vou fazer uns filtros nas perguntas, porque de fato são muitas, e depois eu vou pedir para. Eu peço logo para a equipe da Infam para organizar e ver se a gente consegue responder após a apresentação, para não atrasar muitos. Tem algumas perguntas relacionadas ao DOI, em relação a como encontrar, e nas publicações mais antigas, que não tem, como é que a gente trata essa questão do DOI? Então, o DOI ele é institucional, ele não é individual nem de pesquisador. E o DOI, todas as revistas, todas as publicações, elas têm um DOI e elas precisam informar. É por meio do DOI que se faz, então, a identidade ou se materializa e se identifica até que aquela publicação existe, né? Para não terem falsidades aí. Então, o DOI, ele é informado pela própria editora. Se vocês entrarem numa editora que, por exemplo, é comum ter publicações na área do direito, vocês vão observar lá, eles têm o ISSN e tem o DOI da publicação. Cada artigo recebe o seu DOI. Além da revista ter o DOI, ela tem quando você recebe o aceite da sua publicação e ela foi efetivamente publicada, você já vai receber o link de acesso pelo DOI. Aí esse DOI você copia e cola dentro do seu Lattes, que o Lattes puxa a informação de qual é o periódico, qual é o título da publicação, quem são os autores e assim por diante. Obrigada. Então, toda publicação tem DOI porque é vinculada à editora, né? Tem Isso. algumas perguntas também relacionadas à atividade como revisor de periódico. Então, Aham. é uma assim: apenas a gente coloca a atividade revisor de periódico ou se consegue colocar os artigos específicos que foram avaliados? E também, se você for pensando em periódico, um diretor de algum periódico específico, mas não faz parte do conselho editorial. Tem como colocar essa informação? Sim, você tem os campos específicos. Se você é um parecerista ad hoc ou se você é membro de comitê editorial, são dois campos diferentes. Quando você é revisor de periódico, você tem aquele periódico com o qual você é colaboradora mais frequente, então você coloca a data. O ano em que você foi convidado pela primeira vez, você deixa em aberto, porque você costuma contribuir com pareceres sistematicamente para aquela revista, em função da sua especialidade, ou muitas vezes você foi convidado especificamente para um artigo e nunca mais você foi convidado por aquela revista para dar um parecer. Então, essas duas situações são distintas. Quando você é frequente, você deixa em aberto. Quando você fez só uma avaliação, você põe início e fim, e aí dá como concluída a sua participação como revisora. A informação sobre o trabalho que foi avaliado, ela é muito delicada, porque algumas informações alguns periódicos, eles fazem avaliações cegas. Então, se você identificar que você foi avaliadora daquele artigo, o pesquisador, que autor daquele artigo, ele pode buscar na base de dados, cruzar as informações, identificar que você foi o parecerista, né? Então, em geral, a informação é dada como aparecer para a revista tal, no ano tal, mas não que artigo foi avaliado, tá? Agora, tem uma outra base de dados que é internacional, que é a Web of Science, que agora mudou para PubLab, e ela faz aí sim a sincronia entre o que você avaliou, o artigo que você avaliou para aquele periódico e a sua atuação técnica. Esse é um trabalho técnico, né? Quando você participa fazendo pareceres ad hoc.
Obrigada. Mais algumas perguntas aqui, depois a gente vai ter que começar a encerrar. Tem uma dúvida sobre a questão do peso de publicações, são algumas dúvidas. O colega pergunta: normalmente no direito nós somos convidados para escrever artigos para compor um livro. Seria melhor mandar para uma revista com qualis? E se a gente publicar artigos em revistas que não têm qualis, existe algum peso para o currículo? Porque essa sempre tem uma dúvida, né? Sim, aí eu já digo, é a mesma coisa que eu falo para todos os meus orientandos e os alunos nossos da pós-graduação. Se você, o esforço, o compromisso e a dedicação para a produção daquele artigo ou daquele capítulo de livro é o mesmo. A seriedade, o compromisso do pesquisador vai ser a mesma. Por que que você vai canalizar para uma produção que não vai ser valorizada, se você pode canalizar para uma produção que vai ser valorizada? As produções, elas são ranqueadas, sim. Nós passamos recentemente por um processo de avaliação. A cada fim de quadriênio, o próprio Qualis, ele é atualizado conforme o impacto que aquela revista e aquela produção promoveu. Essas mudanças recentes na avaliação, elas desvalorizaram o Qualis em função da internacionalização, porque o Qualis só serve como referência para o Brasil. Ninguém lá fora sabe o que é Qualis e isso não conta para nada lá fora. Então, a produção, se a gente tem que optar por um veículo, hoje em dia, se o programa é acadêmico e se ele está buscando a internacionalização, nessa hierarquia a gente deve buscar, primeiro, produzir em língua estrangeira, preferencialmente em inglês e para periódicos estrangeiros, que tenham um fator de impacto mais alto, porque hoje o que se está colocando como métrica para avaliar os programas de pós-graduação, e essa é a grande questão para a área das humanidades, porque as humanidades, elas trabalham de forma diferente das ciências da vida e das ciências exatas, e a métrica que está sendo usada é a mesma para todos os colégios. É o fator de impacto, que é mensurado pelo quanto aquela revista é lida e é citada por outros pesquisadores da área em termos mundiais, não só locais. E o quanto aquela revista é lida e é citada, se ela está numa língua estrangeira, ela vai ter um alcance maior do que se ela está escrita em português. Então, se for para priorizar, são as internacionais. Se for para escrever em português, para canalizar para um público interno, são os qualis do estrato superior, que a gente chama, que é o qualis A. E a última opção é para revistas que não estão no qualis, porque essas não contam nada, nem para a avaliação do programa, nem para a qualificação do profissional. Não contam nada nesse sentido, mas claro que contam pelo próprio produto em si, né? Pelo esforço do pesquisador, pelo mérito do pesquisador. E as coletâneas, que é o que a gente chama dessas obras que são organizadas, que cada autor ou duplas e trios fazem um capítulo de livro e alguém organiza e produzem, né, um livro, muitas vezes didático, até para apoio à formação de profissionais na área, elas são pouco valorizadas também. Então, se você escreveu um capítulo de livro que em si tem um formato equivalente ao de um periódico, é preferível levar para um artigo que esteja nos estratos superiores do Qualis. Mas, muitas vezes, o sentido da obra é outro, não é o impacto científico e acadêmico, mas é para ter um material didático disponível aos profissionais da área, por exemplo. Então, você pode fazer isso, não é impeditivo, só que isso é pouco valorizado e isso não vai contar nem a CAPES sequer vai considerar isso, porque não tem como avaliar essas obras. A gente tinha um equivalente de qualis de livros. Isso foi abandonado por incapacidade de fazer avaliação dos livros. Antigamente, as equipes iam in loco nas instituições e ficavam olhando os livros que eram produzidos. Hoje, isso é inviável
E aí esbarrou, e é uma questão de direitos autorais, na questão de fazer upload dos livros lá na Sucupira, as próprias editoras não autorizaram, e então isso foi desvalorizado e descontinuado. Obrigada. Agora eu vou fazer a última pergunta escrita, que também se repetiu. E qual é o que que é exatamente a parte de produções e educação e educação e popularização? Qual é a diferença de produção? Nós preenchemos os dois itens. É a última pergunta escrita. As outras perguntas escritas eu já peço desculpas, que a gente depois pega responde individualmente. Pois não, professor. Ok, então a educação e popularização da ciência está no campo da inovação, que é também, né, uma situação mais valorizada de alguns anos para cá. Toda vez que a gente coloca no nosso lado as nossas informações de produção, tem ali o espaço para a gente informar se aquela produção, ela é uma produção que pode ser identificada como uma inovação e popularização. Então, cada área tem a sua especificidade, mas, por exemplo, eu trouxe a informação da coordenadora lá do Programa Profissional de Direito da CAPES. Ela coloca lá que alguns trabalhos técnicos que ela fez, que têm um impacto na sociedade, que falam de direitos humanos, por exemplo, eles têm um potencial inovador, porque é uma leitura nova daquela lei, ou que está inovando em termos da própria interpretação. Então, você tanto vai preencher, quando você falar do trabalho técnico ou bibliográfico específico, quando você disser sim, é uma popularização, abre imediatamente um outro campo para você dizer, então, em quê? Então, por exemplo, tem um potencial de gerar novos métodos de educação, novos processos, e por aí vai. E depois tem o campo específico de educação e popularização, que ele já é sincronizado. Se você marcou sim, quando você abrir ali, você vai ver que aquelas informações também vão estar espelhadas. Obrigada, professora. Nós temos quatro pessoas que levantaram a mão para falar, mas como nós não temos tempo, eu vou dar a prioridade para aqueles que levantaram desde o início da fase das perguntas. Primeiro é o colega Cristiano. Deixa eu ver aqui. Ele deve estar pronto. Se quiser abrir o microfone e o vídeo também, fique à vontade. Às vezes pode ter sido engano. Colega Cristiano? Então, pronto, vou passar para o outro. Colega Jorge Barros. Colega, se quiser ligar o microfone e perguntar, também pode ser engano. Daí vou dar a oportunidade. Minha pergunta já foi contemplada. Ah, obrigada, obrigada, então. Vou passar para as outras, então, já que tivemos tempo. Deixa eu pegar aqui. Colega Nair. Pronto, a colega Nair, se quiser ligar o microfone, já está habilitada. Colega Fátima, então. Já está habilitada, abriu o microfone, se quiser. Bem, eu acho que foi engano quando levantaram a mão. Professora, muito obrigada. A gente tem uma lista aqui de perguntas que já foram, aqui a Jaqueline já anotou, e vou pedir a ajuda da senhora. Como eu falei, eu vou pedir para outras coisas também, mas agradeço muito a presença. Seja sempre bem-vinda e pode contar com a gente também, professora. Eu que agradeço, peço mais uma vez desculpas por ter extrapolado o tempo. Eu realmente, com a tela aberta aqui, eu não consegui
me dar conta do tempo, mas eu me comprometo a sistematizar respostas para as perguntas que eu não consegui responder aqui agora e depois passar para vocês, para que vocês possam repassar para as pessoas. Agradeço o convite, mais uma vez, a oportunidade, agradeço a audiência, estou à disposição. Vocês têm aí também o meu contato e aproveito já para lembrar de forma bem didática que essa atividade mesmo vocês já podem, desde já, fazer o exercício de alimentar o Lattes de vocês, atualizando então a informação de que vocês participaram deste evento e informando a especificidade do evento para que vocês possam atualizar os Lattes de vocês. Então, muito obrigada, um bom dia para vocês e até uma próxima oportunidade. Obrigada, professora. Foi muito, muito rico. Nem se preocupe com o tempo. Ah, aproveitando, tem várias pessoas que estão perguntando se podem ter acesso à apresentação. Sim, claro, claro. Eu Então. posso passar para a Jaqueline, ela disponibiliza para vocês. E tem o meu contato ali também, eu estou à disposição e eu me comprometo então a sistematizar as respostas para aquelas pessoas que não tiveram oportunidade de fazer suas perguntas. Muito obrigada, professora. É bem-vinda para permanecer na mesa, mas eu sei que me falaram que a senhora tem um compromisso, então fique bem à vontade. Isso, eu vou pedir desculpas e licença. Como eu sou a coordenadora do nosso programa, estamos com prazos e o semestre letivo começou esse ano, e eu dou aula agora à tarde também na pós-graduação. Eu preciso me retirar, mas agradeço mais uma vez e nós podemos manter o contato. Eu vou passar depois para a Jaqueline, então, a minha apresentação. Muito Então, bom dia obrigada. para vocês, Bom até uma próxima. dia. Bom dia, professora. Bem, passamos para a segunda parte do nosso painel, e-books e periódicos nacionais e internacionais, como e onde acessar. Vou passar logo a palavra para o colega João Batista Lázari. Seja bem-vindo novamente, Lázari. É sempre um prazer encontrá-lo. O colega é juiz auxiliar do Centro de Estudos Judiciários no Conselho da Justiça Federal. O SEJ está sendo um grande parceiro da Infam nesse momento de aprofundamento na vida acadêmica e na pesquisa. E passo a palavra aí para nos contar sobre agora como é que está o acervo virtual aí do SEJ e o acesso, Lázari. Muito prazer recebê-lo. Cumprimentos, doutora Cíntia. Quero cumprimentar a todos os magistrados que estão acompanhando esse evento. Também cumprimentar a todos os servidores que estão acompanhando, bibliotecárias e demais interessados. É muito bom a gente poder estabelecer parcerias, e essa é uma parceria muito importante a partir de que o Centro de Estudos Judiciários da Justiça Federal já tem uma experiência de longo prazo numa central de ajuda ao juiz federal. E essa central, que envolve a biblioteca física da Justiça Federal aqui em Brasília, que fica junto ao Conselho da Justiça Federal, e também através de acesso a uma série de periódicos nacionais e internacionais. Então, ao longo do tempo, o SEJ sempre prestou esse apoio aos magistrados federais, no sentido de proporcionar o acesso a essa bibliografia, acesso também à jurisprudência e a outros materiais, com o objetivo de facilitar no julgamento do dia a dia de demandas e também na colaboração com magistrados interessados na pesquisa, onde desenvolveu um trabalho acadêmico. E aí surgiu, com a edição do mestrado pela Infam e também pela forma que a Infam tem trabalhado de proporcionar cursos e outras atividades de formação, a possibilidade de se fazer uma parceria entre o Conselho da Justiça Federal com o SEJ e a Infam. Isso foi realizado no ano de 2019, ainda essa parceria, com o objetivo não mais amplo, no sentido de também fazer compartilhamento de cursos, realizar seminários juntos, jornadas, e formação em magistrados de forma colaborativa.
E, por último, no ano de 2020, quando já estava aqui também, já à frente, já aqui na gestão do ministro Jorge Mussi, na corregedoria e no SEG, surgiu a possibilidade, através de contatos aí com a doutora Cíntia, com a Jaqueline, e também com o ministro Og, agora também na direção da escola, a Infam, de possibilitar o acesso ao centro de colaboração ao juiz federal, também aos que integram o mestrado, no sentido de alunos, professores, e, enfim, até quem mais está envolvido com essa pesquisa. E, na medida do possível, também, na medida que for evoluindo, para, eventualmente, outros magistrados também da Justiça Estadual, na medida do possível. Então, essa parceria foi também especificamente em relação ao Caju, realizada no ano de 2020, em que, com isso, com a transferência também de recursos orçamentários, que é algo importante, porque todas essas assinaturas, a compra de livros, isso tem um preço elevado, e o orçamento ele é reduzido para todas as instituições. Então, mantendo centralizado no Conselho da Justiça Federal, até porque a Infam também está no mesmo prédio, ou atualmente ocupa o mesmo prédio do que é o do Conselho da Justiça Federal, a biblioteca física está próxima, e nós temos uma equipe também de bibliotecários já com experiência nessa área. Então, no sentido de partilharmos, dividirmos os custos de manter e aperfeiçoar essa biblioteca virtual e física, e, ao mesmo tempo, então, proporcionar uma abertura, uma ampliação do acesso a essa informação, à pesquisa, no âmbito mais magistratura nacional, como nós devemos pensar. Então, esse é o objetivo dessa parceria. Com isso, acredito que nós teremos condições já de melhorar a plataforma de acesso à informação. Nós já fizemos uma revisão dela, já melhoramos em que já no sentido do que já vinha sendo oferecida, mas também ela tem condições de ainda ser aperfeiçoada. Eu acredito que com essa parceria junto que nós temos agora, então, SEG e Infam, nós poderemos trabalhar de forma harmonizada no sentido de ampliar esse acesso e de melhorar as ferramentas de busca para que no futuro, então, toda a magistratura federal possa desfrutar dessa fonte de informação importante, que eu coloco não é apenas nacional, mas também de nível internacional, o que é essencial também quando se fala em questões de pós-graduação, um mestrado, eventualmente, futuramente, um doutorado. Então, eu gostaria apenas de apresentar essa breve informação. Depois, então, a nossa bibliotecária Maria Aparecida de Assis Marques, que é conhecida como Cida, ela vai, então, fazer a apresentação de como é que se dá o acesso ao Caju para que, então, todos os que estão participando desse evento tenham conhecimento de que é essa base e como podem ter acesso e como se dá a pesquisa. Então, eu agradeço, doutora Cíntia, pelo momento de participação nesse evento tão importante e fico à disposição de todos aqui que estão participando para prestar mais algum esclarecimento até o final desse dia. Obrigada, Lázaro. Eu vou passar, então, a palavra para Maria Aparecida, que deve estar nos ouvindo. Bem, bom dia. Bom dia a todos. Estão me ouvindo? Estamos sim. Obrigada, doutor Lazário. É com grande satisfação que a gente realmente iniciou essa parceria. Essa parceria veio agregar muito à Caju. Eu atuo na divisão de biblioteca e editoração, unidade do Centro de Estudo Judiciário. Ela é responsável pela Caju, que é a Central de Atendimento ao Juiz Federal. Conhecida por todos, né, como simplesmente Caju. A Caju, ela deu início com a perspectiva de atender o juiz federal em todo o território nacional através do e-mail. O e-mail é caju@cjf.jus.br. Posteriormente, criou-se o sistema. E o sistema foi uma forma de conseguir agregar toda a gestão do conteúdo que é feito dentro da biblioteca
para o sistema da Caju, onde que o juiz possa pesquisar. Essa parceria, como o doutor Lazzari falou, é de grande valia, porque ela vai possibilitar inovações para o sistema Caju. Então, a gente tem grandes possibilidades de implementar, é o que a gente está buscando agora, o metabuscador, como chamam recentemente, de serviço de descoberta, né, para facilitar a pesquisa dentro da Caju. Eu vou compartilhar com os senhores as telas, a nossa apresentação vai ser um pouco dinâmica, a gente optou por fazer o acesso direto, onde os senhores podem visualizar. A equipe da Caju está conosco, para facilitar, os senhores podem fazer pergunta no chat, que eles já podem respondê-los, e quaisquer outras dúvidas também a gente está à disposição, por e-mail, pelos telefones, e para atender as pesquisas. Há uma questão que nós atendemos, a pesquisa do juiz federal, e atualmente vamos atender também os alunos do mestrado. Mas o que acontece? Apresentar agora para os senhores a forma de pesquisar dentro da Caju é muito interessante para que os senhores possam desenvolver as próprias pesquisas. A equipe, eu falo muito que nós, cada um de nós, for fazer uma pesquisa, o resultado provavelmente vai ser diferente. Uma tem um processo de navegação diferente do outro colega. Mas aí nós trabalhamos muito em parceria, temos uma equipe imbatível, reduzida, mas muito dedicada. E é o Rodrigo, que é o chefe da Central de Atendimento ao Juiz Federal, a Tânia, que é da área de redes e base de dados jurídica, e a Lara também, que nos assessora em toda a busca de material bibliográfico. Bom, eu vou abrir e compartilhar aqui com os senhores a minha tela. A Central de Atendimento, ela pode ser acessada tanto pelo site, portal do CJF, né? Então aqui a gente tem a área de acesso ao sistema Caju e também tem o informativo que a gente publica semanalmente quando sai o informativo do STF com outras informações que posteriormente eu posso falar para os senhores. O acesso ao sistema Caju é simples, eu vou acessar aqui com o meu perfil de magistrado. Caso os senhores ainda não tenham o acesso, vocês podem solicitar através do e-mail, caju@cjf.jus.br, que prontamente nós estaremos providenciando. Alguns dos alunos do mestrado já foram cadastrados, né? E nós estamos aqui apresentando para os senhores o portal da Caju. Inicialmente, esses dados cadastrais, é sempre importante os senhores mantê-lo atualizado, para que a gente possa enviar o material, para que a gente possa entrar em contato, então é muito importante. Essas solicitações, inicialmente eu vou mostrar para os senhores, tudo que a gente recebe aqui no acervo da biblioteca, seja ele impresso ou eletrônico, a gente procura divulgar dentro do sistema Caju. Então, esse é toda a nossa coleção de periódico disponível para os senhores. Grande parte em formato eletrônico, mas outra também em formato impresso. Quando um fascículo chega na biblioteca, a gente insere dentro do sistema Caju. Para os senhores selecionar quais as revistas que os senhores têm interesse em receber por e-mail, basta clicar, né, selecionar e encaminhar aqui, enviar. Os senhores receberão um e-mail informando que os periódicos selecionados foram tais e que prontamente, ao recebermos e inserir no acervo, serão encaminhados para Vossa Excelência. O e-mail que os senhores receberão com os sumários é um e-mail simples, na verdade, ele vem com os hiperlinks dos artigos. Quando não vem o hiperlink em formato, na cor que, na verdade, apresenta, eu vou mostrar aqui para os senhores, só um instante. Aqui. O e-mail é enviado dessa forma. Aqui, quando clicar, já abre o PDF para a leitura do artigo de interesse. Caso não apresenta o hiperlink, somente responder ao e-mail que a gente envia prontamente. Por que que não aparece em todas as os sumários diretamente o PDF? Porque nós buscamos a autorização das editoras para permitir a disseminação do fascículo e dos artigos das revistas. Então, por esse motivo, os senhores podem solicitar que nós enviamos prontamente. Bom, retornando aqui, nós temos aqui outras formas de solicitarem a pesquisa. É muito importante, quanto mais informações sobre a pesquisa forem encaminhadas,
mais melhor será e mais preciso o resultado da busca, né? Então, todas as informações estão aqui, só clicar em enviar e os senhores também receberão um e-mail de confirmação de que foi enviada a pesquisa. Solicita cópia de artigo, cópia de periódico, né, capítulo de livro, né? Então, estão todas aqui. Lembrando que tanto podemos fazer através do sistema, como também podemos receber as solicitações de pesquisa, capítulos e artigos através do e-mail da Caju. Bom, essencialmente nós vamos focar na questão de apresentar para os senhores o acervo virtual. Como eu disse aos senhores, a gente tem uma gama de periódicos disponíveis e os periódicos que estão disponíveis em formato eletrônico, eles possuem os dados de acesso, né? Então, vocês podem verificar. Esses periódicos, quando a gente inclui o novo fascículo, vocês também podem navegar no periódico e verificar quais os artigos que o senhor tem interesse em solicitar e clicar em enviar, é só mencionar, enviar, que prontamente a equipe responderá enviando o arquivo do artigo solicitado. Temos aqui também essa coleção de periódicos, que ela é citada aqui, no caso do processo. Algumas dessas revistas, elas já estão disponíveis diretamente nas bases de dados. Mas como alguns dos senhores podem querer acessar diretamente pelo título, nós também procuramos ordenar em ordem alfabética para facilitar o acesso. Desculpe interromper, mas a gente não está compartilhando a tela, não está aparecendo. Quer tentar novamente? Deixa eu voltar aqui, doutora. Voltei. Claro. Pronto, calma aí, agora. Pronto, agora deu certo. Obrigada, desculpem. Não imagina. Então, eu estava falando da questão dos. Todos estavam sumários, né? As revistas, que podem ser acessadas para leitura dos artigos, e também estão disponíveis em periódicos eletrônicos. Nós vamos falar de duas bases especificamente, porque nós temos uma série de bases de dados aqui disponíveis. Essas bases de dados, nós colocamos tanto as de acesso livre, que quando nós verificamos uma pesquisa, prontamente, se no caso a base de dados é interessante, a gente procura colocar ela dentro da Caju, para que os senhores possam também utilizar para as pesquisas. Nós temos também as bases de dados que são o processo de aquisição. Graças a essa parceria, como a doutora Lazari falou, o acervo vai ampliar mais ainda, com novas contratações, tanto da minha biblioteca, Saraiva, Oxford, Gestor. Então, tem inúmeras outras bases que serão agregadas ao acervo virtual da Central de Atendimento ao Juiz. Então, cada vez mais a gente vai buscar melhorias no conteúdo. Pois não? Bom, então nós vamos aqui acessar duas bases de dados que são as mais acessadas para pesquisa. Vou acessar aqui para os senhores a RIM Online. É sempre importante copiar aqui os dados de acesso, clicar diretamente no hiperlink, vai abrir. Essa é uma base inicial. Fazer o login. Só um instante. O meu login ele já foi direto, né? Porque eu estou aqui no dentro do órgão e o acesso... Mas abri uma página para os senhores colocar o usuário e senha. A base da RIM Online é uma base muito interessante para pesquisa. O que a gente pode observar, aqui a gente retorna para a página inicial e aqui a gente pode selecionar as bases que a gente quer navegar. O que nós fazemos, a gente não deixa uma seleção prévia, porque ela não tem necessariamente um perfil individualizado para as buscas. Então, a gente, na verdade, faz a busca direta aqui, ou pelo texto completo, ou pela citação, ou pelo catálogo, ou a de jurisprudência também. Então, eu vou fazer uma simples consulta de um artigo, como a gente recebe por e-mail na Caju. Às vezes o e-mail vem simplesmente assim, basta clicar em pesquisar. E temos aqui acesso ao e-mail. Os senhores observam que eu copiei da forma que vem no e-mail, com todas as pontuações. Podem também, claro, facilitar, colocar apenas o autor, parte do título, mas o importante é que a busca é muito precisa.
Então, é só acessar o artigo. Esse, no caso, o artigo, os senhores também podem, dentro do artigo, fazer pesquisa, né, de termos, ir direto ao assunto. Anteriormente, na página anterior, já era possível os senhores ter acesso por PDF e encaminhar. Isso daqui, na verdade, é um download, mas o download já está pronto aqui através do PDF. Então, os senhores também podem enviar por e-mail. Lembrando que o envio por e-mail, ele tem um prazo do link funcionar. Então, na verdade, recomendamos sempre os senhores salvar o formato em PDF. Então, o senhor faz toda a navegação dentro do artigo nessa aba superior. Esta opção, ela oferece outros assuntos relacionados ao mesmo artigo procurado. Então, é sempre bom os senhores fazerem a pesquisa, que navegam diferente na própria pesquisa. Então, é muito interessante dessa forma. Vou retornar aqui para a base e fazer uma outra pesquisa. Os senhores viram que eu retornei no... Vou fazer uma pesquisa que a gente foi até solicitada recentemente pela Caju, né? Structural. É possível a gente fazer, no caso, uma busca avançada, adicionar termos, né? Se os senhores tiverem alguma dificuldade em relação a como adicionar os termos, booleanos, operadores, aqui também tem uma forma de apresentar os operadores booleanos para facilitar a pesquisa. Outra forma também de direcionar é limitar por data para facilitar a busca, né? Então, a gente coloca o termo e pesquisa. Um instante, por gentileza. Observem que traz bastante resultados. Então, o refinamento da busca pode ser feito através da pesquisa avançada ou também como aqui na lateral, que oferece todas essas opções de refinamento da pesquisa. Agora, particularmente, eu utilizo muito o refinamento da pesquisa desta forma. Quantas vezes ele foi citado, aquele artigo? Se os senhores observarem, a primeira indicação aqui, o artigo foi citado 15 vezes. Quando eu clico nessa opção e que eu coloco pesquisar, já está pesquisando, o meu resultado vai ser bem diferente do inicial. Então, ele vai me fornecer um artigo com maior número de citações, com maior número, tanto em artigos quanto em casos. Isso é super importante os senhores verificar também em relação à pesquisa, né? E aqui, além dessa questão, vocês podem fazer o resultado muito extenso, limitar pela data, pela coleção, né? Pelos títulos dos periódicos também. E aqui também outra opção é por somente artigos, notas, reviews, comentários, né? Tem outros. Então, assim, são infinitas as possibilidades que vocês podem verificar de refinamento dessa busca. E o mais interessante, como eu disse aos senhores, é que ao clicar, né, no material de interesse, o senhor pode navegar e imprimir somente a página, imprimir todo o conteúdo pelo PDF, salvar, navegar por ele. E é muito interessante, eu acho que é uma das bases assim, que eu sempre defendo que a gente tem que manter na Caju, porque ela é excelente como resultado de busca e pesquisa. A gente tem uma grande satisfação de localizar muitos dos materiais estrangeiros na base de dados Reino Online. Bom, agora eu vou falar um pouquinho de outra base que a gente tem bastante solicitação, que é a da Revista dos Tribunais, que ela é dividida em duas coleções. As coleções de e-books e a coleção de periódicos. Eu vou acessar inicialmente aqui a de periódicos, para que os senhores possam visualizar. Bom, como eu estou acessando por IP, o meu acesso é direto. Mas é como eu disse aos senhores, somente copiar a senha e o acesso para que os senhores possam entrar na base de dados com um hiperlink que já está disponível dentro da Caju.
A pesquisa é muito simples dentro da revista dos tribunais. Eu utilizo muito a pesquisa livre. Eu acho que é uma das formas mais seguras também, fáceis de você colocar vários termos e restringir ao máximo para que tenha mais precisão na pesquisa e menor revogação dos dados de resposta. Bom, em doutrina é onde vamos localizar todas as revistas disponíveis da base RT online. Então, para os senhores quiserem, no caso, navegar e verificar o último fascículo da revista de processo, é somente clicar em doutrina, revistas, e acessar o último volume para leitura. Lembrando que todos esses volumes que estão aqui, a equipe coloca dentro do sistema Caju. E se o senhor selecionar para receber esse periódico, esse novo fascículo será enviado por e-mail. Bom, eu até já fiz uma sugestão que eu acredito que o nome doutrina deveria ser periódicos, porque, na verdade, é mais revistas aqui que estão disponíveis. Mas como tem também uma coleção de doutrinas essenciais, eles, na verdade, têm essa denominação. Aí temos aqui a busca de jurisprudência, de legislação e produtos, é o acesso direto aos códigos que estão disponíveis e atualizados. Você pode selecionar especificamente o código que você, no caso, queira acessar e visualizar e fazer a pesquisa dentro do código. Né? Tem as notícias, jurisprudência, que eles fazem uma pesquisa por assunto, né, e divulgam com uma frequência determinado assunto e a tendência em relação àquela questão. Bom, desculpem se eu estou sendo um pouquinho rápida, é para não, o tempo está um pouco curto, mas de qualquer forma, os senhores podem contar conosco, que a gente auxilia toda a consulta, toda a orientação, em qualquer momento que for necessário. Então, agora eu vou pesquisar, ou vou entrar aqui na base de dados da Provil. Como eu disse aos senhores, eu estou no acesso por EP. Então, o catálogo é esse. Direto à abertura, no caso, da base de dados. Que a diferença da base de dados é que ela permite que os senhores personalizem a própria biblioteca. Então, o que acontece? Os senhores têm que enviar um e-mail e solicitar que nós façamos o cadastro personalizado. Então, a equipe entra e cria o cadastro personalizado da Provil. E aí, no caso, os senhores vão estar abrindo, não essa biblioteca, o catálogo amplo, mas não uma biblioteca que todos visualizam, que também seria o ideal para ir online. Quando você visualizar, todas as anotações que os senhores separassem ou os periódicos que fossem mais interessantes ficariam personalizados. Isso é possível no catálogo da Provil. Agora, para isso, nós pedimos a gentileza que os senhores encaminhem a solicitação por e-mail da Caju de cadastro na Provil. Bom, como eu estou aqui, eu vou mostrar para os senhores como funciona. Eu não acessei no meu perfil individual, então é muito simples também, no caso, fazer a consulta. Aqui, a pesquisa pode ser ordenada por título, tipo, editor, assunto, né? E colocar aqui. Normalmente, a gente utiliza o título, a preferência, no caso, nossa, para pesquisa. Bom, eu vou acessar esse primeiro livro aqui, só para facilitar. Lembrando que além desse filtro, a gente tem à disposição aqui também toda a coleção em ordem alfabética. Se os senhores já quiserem entrar diretamente pela letra, também pode facilitar. E aqui tem outra forma de pesquisa também. Esse ícone, na verdade, é só a forma como é disponibilizado. Então, vocês podem ter a preferência como é melhor para visualizar a base de dados. Bem, eu vou acessar aqui o livro. Aqui temos o menu, que a gente pode entrar no capítulo, né? Diretamente no capítulo. No capítulo, os senhores podem fazer toda uma anotação e personalizar essa anotação, né? Então, aí, na verdade, é só incluir os marcadores, podem incluir a nota, vocês podem incluir toda uma forma que os senhores têm de personalizar o livro, inclusive compartilhar essa informação. Para compartilhar, o acesso é feito dessa forma. Os senhores podem compartilhar através de hiperlink
E, no caso desse livro, é possível criar o PDF do livro. Isso pode mantê-lo em outro armazenamento. Agora, nem todos os livros ele tem essa possibilidade de criar o PDF. Então, isso, na verdade, são critérios definidos pela editora. Então, alguns livros, juntamente com o autor, estão disponíveis e outros não. Então, na verdade, essa é a forma de navegar dentro do livro também. Os senhores podem fazer a pesquisa, né? Por exemplo, eu vou colocar aqui, só para os senhores verem. E onde aparece essa informação, a gente, na verdade, pode acessar diretamente a informação que está sendo pesquisada dentro do livro. Isso facilita muito, né? E a gente pode criar aqui, como eu disse aos senhores, todo aquele perfil de notas para o livro. Quando a gente... Essas aqui, essa ícone, menciona quais os livros recentemente navegados da sua coleção. Bom, eu vou retornar. Esse meu livro ali fica aqui, que foi uma das minhas atividades recentes. Lembrando que, quando eu clico no i, que é de informações, aparece essa questão de eu poder compartilhar. E quando eu estou com o meu acesso personalizado da minha biblioteca, aparece também as notas e a forma que eu tenho para, caso tenha uma edição nova desse livro, transferir as anotações, destaques para a nova versão do livro. Então, assim, é muito simples fazer esse procedimento, é só clicar em informações e verificar aqui ao lado todas as informações. Bom, deixa eu verificar uma questão, só um instantinho. Eu vou acessar aqui. Essa é a minha biblioteca personalizada. Um minuto, por favor. São muitas senhas. Aparecida, antes de, enquanto você acessa aí, eu vou fazer só uns esclarecimentos, só para explicar mais ou menos como é que foi isso. O SEG e a Caju sempre teve a disponibilização da Caju para os juízes federais. Esse convênio da Infam, além de termos ampliado um pouco o acesso aos periódicos, né, como você já falou, nós também conseguimos cerca de 1.000 vagas para a Justiça Estadual. Infelizmente, as vagas são limitadas porque nós não temos nem condições financeiras para abrir para todos os juízes estaduais. Então, qual vai ser o procedimento? Para o juiz federal, que não tiver cadastro ainda na Caju, é para mandar um e-mail para caju@cjf.jus.br, e o juiz federal vai ser cadastrado, vai receber os dados de login e senha. Para os juízes estaduais, como as vagas são mais limitadas, a ideia é que a Infam faça uma espécie de triagem inicial. O e-mail para pedir o acesso à base de dados, à Caju, para os juízes estaduais é infam@infam.jus.br, como eu vi que a Jaqueline já informou aqui no chat. A prioridade são magistrados indicados pelas escolas judiciais no país. Então, a escola pode mandar um e-mail pedindo o cadastro de determinados juízes. Mas também esse cadastro será aberto para os juízes estaduais que são formadores da Infam e para aqueles que estão fazendo mestrado ou doutorado. Sempre pensando na limitação de vagas, mas a gente quer democratizar ao máximo o acesso. E a ideia é, se for possível, no futuro ampliar, mas por enquanto é assim que nós estamos trabalhando, não é, Jaqueline? Eu não sei se precisa acrescentar mais alguma coisa, ou você, Lázari, tem alguma coisa a acrescentar? Eu acredito que, principalmente essa parte, quando a pesquisa ela é pelo próprio usuário,
Parece que isso não vai ser problema de ampliação. O que nós temos uma limitação maior é de pessoal para atender os pedidos individualizados que não são feitos diretamente na base da biblioteca. Então, o que nós poderemos talvez verificar a possibilidade de ter uma ampliação maior com um cadastro que possa fazer uma pesquisa diretamente, uma mais reduzida como essa que a gente estabeleceu, para com o apoio das bibliotecárias, porque, como a própria Maria Aparecida colocou, nós temos um número limitado. Então, se a gente abrisse para todos os magistrados, nós não teríamos um apoio suficiente para isso. Então, na medida em que a gente também conseguir, eventualmente, ampliar com mais, de repente, mais algumas bibliotecárias, aí, de repente, até uma contratação também que a gente possa fazer em parceria com a Infam, a gente também possa ampliar o número de acessos por magistrados estaduais, na medida também com o apoio de bibliotecas. Mas eu acredito que ela não tem a Cida até pode nos explicar também na parte técnica. Se tiver cadastrados, vamos supor, um número maior na pesquisa direto na plataforma, isso não há problema nenhum, né? O único problema está nesse apoio por parte das bibliotecárias. Seria esse o problema da ampliação? Seria esse, Cida, você que está na parte da frente aí? Cida, pode responder? Sim. Na verdade, doutor Lazari, a pesquisa, nós temos a perspectiva de auxiliar a pesquisa dos alunos do mestrado da Infam. Essa é a nossa perspectiva. Não só auxiliar nas buscas, mas também realizar a pesquisa. E eu acredito que a equipe tem todo o empenho, o esforço, no sentido de atender com máxima brevidade possível. A gente também está contando com o apoio de um auxiliar de biblioteca que vai nos auxiliar em algumas pesquisas mais fáceis de localizar direto, né? Então, para responder prontamente. É muito interessante porque agora as pesquisas, cada vez mais, o nível dela fica um pouco mais difícil, é um desafio para a gente. Quando os senhores não localizaram, é que chegam para a gente a solicitação. Mas a gente tem inúmeros recursos para conseguir a resposta, sejam elas através de convênios, como a British Library, Library of Congress, ou pelo Comut no Brasil, que também a gente tem acesso a todas as universidades, também com as bibliotecas jurídicas de Brasília. Então, a gente tem uma rede de colaboração aí para tentar atender da melhor forma possível as pesquisas que nos são demandadas para a central de atendimento ao juiz. Perfeito. Então, na Cintia, na medida que a gente evoluir, a gente avalia essa possibilidade, de repente, de ter uma ampliação na consulta direta, sem a pesquisa refinada, que essa ficaria mais voltada para o pessoal especificamente também, que está precisando de apoio por causa da pesquisa, do mestrado e tudo mais. Mas uma pesquisa mais ampla, que à medida possível a gente possa ampliar esse número, né? Ai, ótimo saber. Com certeza os juízes estaduais que estão preocupados ficaram felizes com a notícia. E a gente está sempre adquirindo novas bibliotecas, a gente está em aquisição a Oxford Scholarship, que eu vi que houve uma pergunta a respeito, JSTOR, então assim, a ideia é realmente fazer com que a magistratura tenha muito acesso nisso. E novamente eu agradeço aí o seu JF, Lázaro. Pronto, Cida, acho que a palavra é com você também, se quiser compartilhar a sua tela. Então, me entende, por favor. Somente para concluir esse compartilhamento, né? É diferente quando eu entro no acesso personalizado, porque eu estou exclusivamente na minha biblioteca, né? Então, e na verdade, é só para os senhores terem a certeza de que estarão navegando num ambiente seguro e também pessoal, onde os senhores terão o acesso a todo o material que foi pesquisado pelos senhores e selecionado as informações. Vou verificar aqui, na verdade, as configurações também podem ser feitas com a preferência, né? Tamanho da fonte, se no caso o trabalho que os senhores estão executando é uma fonte Times, o senhor já pode alterar para Times e a cópia já do trecho já é feita na própria fonte que o senhor utiliza no material. Também é possível
fazer o espaçamento, toda a alteração de layout é personalizado e exclusivamente para os senhores. Então, assim, vocês podem ter a certeza que não há outro usuário navegando naquele ambiente do livro que foi selecionado. É exclusivo o acesso. Então, essas foram as duas bases que a gente teria mais interesse em mostrar, mas como a doutora Cíntia informou, a gente está em processo de aquisição de novas bases, em breve elas estarão disponíveis. Eu acho que é muito interessante também comentar que hoje a Caju ela não consegue ainda fazer uma busca dentro do acervo, mas muito em breve a gente acredita que todo esse conteúdo que está disponível pela Caju é possível a gente fazer a pesquisa, tanto do sistema, quanto do acervo da biblioteca e das bibliotecas da Justiça Federal, quanto das bases de dados. Então, é como se o senhor estivesse navegando nas universidades que o senhor verificam o acervo. Então, tudo que vem é selecionado através desse serviço de descoberta. Então, a gente tem realmente uma proposta interessante, a gente tem buscado essa parceria como uma forma de trazer todas as inovações e agregar também não só valor de conteúdo para o acervo, mas também de melhorias para o sistema. E queria deixar à disposição dos senhores todo o e-mail da Caju, caju@cjf.jus.br. O que os senhores precisarem, toda a equipe está à disposição. É como o nosso lema que a gente sempre costuma mencionar, conte sempre conosco, que temos a satisfação de atendê-los. Muito obrigada. Muito obrigada, eu conheço o trabalho da Caju desde que entrei na Justiça em 2004, e sempre foi ótimo, assim, tanto que quando a gente pensou no mestrado, a gente pensou na Caju, em vocês, no Sérgio, é muito bom essa parceria ter dado certo, viu, Lázaro? Tá bom, ficamos à disposição, eu acho que a gente pode realmente pensar não só nessa questão e a Infam para a questão do mestrado, mas questão de apoio realmente a toda a magistratura nacional, né? Porque é uma base muito importante para isso, e eu acho que a gente tem que, já que temos essas assinaturas, usar ao máximo, né? Porque não adianta a gente ter toda essa base, todo esse acesso a revistas internacionais, a livros, a e-books, enfim, que estão na plataforma, e usar pouquinho, né? Quanto mais for usado, melhor. Então, quanto mais magistrados nós tivermos capacitados para usar, acho que aí nós vamos atingir objetivos. Sim, com certeza. É aumentar a qualidade do nosso judiciário. Cida, muito obrigada. Você pode depois disponibilizar a sua apresentação? Doutora, como eu fiz diretamente acessando o sistema... Ah, tá certo, verdade, não eram os slides. A gente propôs uma proposta mais dinâmica, o tempo era um pouco... Claro, foi ótimo, verdade. Mas, assim, lembrando que podem nos ligar, a gente pode individualizar o atendimento, auxiliar na pesquisa, qualquer dúvida pode enviar por e-mail, a gente prontamente vai responder com satisfação. Muito obrigada mesmo, e sei que vocês sempre são muito gentis, de verdade. Antes de encerrar, e antes de passar novamente a palavra para o Lázaro, também para finalizar, queria só convidar a todos que na sexta-feira, às 10 horas da manhã, nós vamos ter a nossa primeira conferência no programa de aulas magnas, Grandes Juristas do Mundo, com a professora Jane Stapleton. A professora Jane, ela é diretora do Christ College de Oxford. O Christ College foi a casa de Charles Darwin, então é um colégio bem tradicional, um centro universitário bem tradicional em Oxford. Ela vai falar sobre responsabilidade civil, a professora já recebeu inúmeros prêmios internacionais, inclusive o mais importante, o John Fleming Prize, o mais importante nessa área. Vai ser uma palestra que os magistrados vão assistir via Zoom, com tradução simultânea para português e espanhol, e vamos fazer também transmissão no YouTube para o público em geral. Eu sei que nós temos aqui, tenho aqui nos ouvindo pessoas que não magistrados, mas para o público em geral, YouTube com a transmissão, com a tradução em português pelo YouTube. Lázaro está convidado também, claro, já recebeu o convite, eu sei. E se quiser acrescentar mais alguma coisa... Eu só queria também ressaltar da importância também do trabalho da Infam. Na última reunião de final de ano, foi também aprovada a possibilidade da Infam credenciar cursos de pós-graduação em nível de especialização.
Então, isso pelas escolas judiciais. Então, eu acho que isso também é uma parceria que a Infam vai fazer. Nós também, enquanto Centro de Estudos Judiciários, vamos apresentar propostas, mas me parece que não só, então, nessa possibilidade de ter titulação e mestrado através da Infam, mas também vai ter a possibilidade de ter de especializações em várias áreas. E, com tudo isso, essa base de acesso à pesquisa para a realização desses cursos, eu acho que ela vem a calhar nesse momento que a gente precisa estarmos unidos, trocando o que cada um pode oferecer de melhor, e assim a gente ter um crescimento juntos para melhorar o judiciário como um todo. Né? E agradeço a oportunidade de estar aqui nesse evento da Infam, deixando um abraço a você, Cíntia, e a todos os magistrados que participaram, todos os servidores, e agradecendo também as apresentações feitas, agora por último também em relação a Maria Aparecida. Obrigado. Muito obrigada a todos. Nós estamos à disposição na Infam. Muito obrigada, Cida, pela apresentação. Novamente, Lázaro, obrigada, Jaqueline e toda a equipe da Infam que nos acompanhou. Estamos à disposição aí para qualquer sugestão, dúvidas, e pretendemos fazer de uma forma periódica painéis nesse estilo agora, fugindo um pouquinho do direito, mas visando a qualidade da nossa produção, tanto bibliográfica quanto na atividade jurisdicional. Uma boa tarde a todos e a todas.